Beleza. Tiago, posso começar também? Alexandre, eu posso só pegar uma água para mim, desculpa. Não, não pode não, cara. Pô, Eu vou mesmo assim. Dez é, pô, vai lá. segundos. Tá bom, tá bom. Assim que o professor Fernando voltar, daí você já pode começar, que a Michelle já vai começar a fazer os procedimentos, né? Voltei. Beleza, Pronto. Fernando. Já se acertou aí? Já Já, sentou? já. Tá bom. Sentado a postos. Tá bom. Então, bom, ó, deixa eu já silenciar esse telefone aqui, né? Um segundinho também. Ups. Então, o telefone começa a cantar aqui. Então, hoje eu tenho o prazer aí de apresentar o Fernando, né? O Fernando tem muitos amigos aí no departamento e aí o Thiago acabou conversando comigo, falei, ó, vai ser uma honra, né, apresentar. Pessoa com quem eu acho que a gente já se conhece há mais de 20 anos, né? Não parece, né? Porque isso denuncia alguma coisa aí, né, de idade, essas coisas. Bom, então vou apresentar o Fernando. O Fernando é de Pernambuco, é pernambucano. Então a gente vai ter o prazer aí de ouvir o sotaque da região. Sim. O Fernando, ele começou, né, a graduação em engenharia, não é isso, Fernando? Não está, isso lá não está no seu lado, eu acho que você está querendo esconder do pessoal, mas você Não, tem. é porque eu não concluí, né? Eu comecei graduação em engenharia elétrica na estadual de Pernambuco, não foi na federal. Então, E aí, em algum momento, falou, não, quero física mesmo, né? foi isso. E aí acabou se formando ali na Federal de Pernambuco em 98, e é bacharel. Depois fez mestrado ali mesmo, com relatividade geral, não é isso? Relatividade geral, né? O assunto do mestrado. Isso. E aí ele encerrou em 2001, virada aí do milênio. Aí ele foi para Campinas, onde a gente se conheceu. Ele conheceu aí o Dracena, Renato, né, que a gente estava batendo papo agora. Lá ele fez o doutorado com o Marcos Aguiar, trabalhou com língua de semiclássico, foi meu colega de grupo, Estados Coerentes e tudo mais. Terminou o doutorado em 2005 e depois ele fez um pós-doc ainda na Unicamp, durou 1 ano, 2 anos, né? Chegou a 2 anos, Um ano um e meio. e meio. E aí voltou para Pernambuco, né? O bom filho a casa torna, né? Isso. Isso, foi bolsista recém-doutor lá na Federal de Pernambuco, mais quase 2 anos, eu acho, né? Como é que foi? Foi isso mesmo. Então, passou esse tempo aí, depois do doutorado, e em 2008 mesmo entrou na UFAL, passou num concurso na UFAL, ficou também por um ano e pouco lá, não é isso, ou menos? Isso, um ano. E aí voltou para Recife de novo, onde abriu o concurso e passou. E desde 2009 ele é professor lá em Pernambuco, né? Acho que desde mestrado, doutorado, né? Pelo que dá a entender, e pelo que eu conheço também, o interesse do Fernando é sempre em fundamentos, né? A mecânica quântica, na época do mestrado, não foi isso, né? Foi em relatividade, mas depois virou fundamentos de mecânica quântica, agora fundamentos de informação quântica, né? É o interesse dele, né? E aqui, pessoalmente, eu acho o Fernando um cara muito curioso, muito um cara que vai lá e estuda as coisas para entender, né? E dali ele consegue tirar boas perguntas, né? Consegue formalizar boas perguntas, né? E ele já me confessou que muitas vezes essas boas perguntas já são respondidas, né, Fernando? O cara vai lá, nossa, fiz uma pergunta muito legal, tô conseguindo responder, aí vai procurar, tem gente que já trabalhou, não é isso? Mas muitas outras ele consegue ótimas respostas, né? A gente pode ver aí pelos trabalhos, e outras aí estão em progresso, né? Então agora ele vai contar para a gente de alguma outra coisa aí que ele achou curioso e interessante. Fernando, bom seminário aí. Obrigado, Passo para obrigado, você. Alexandre. Eu vou voltar aqui a compartilhar. Eu não enxergo mais ninguém, né? Qualquer coisa vocês me dão um toque, tá? É como, por exemplo, isso agora. O meu. Pronto. Vocês estão vendo? Sim. Pronto. Então,
Então, vamos lá. Bom, antes de começar, queria formalmente agradecer, né, pelo convite. Realmente, como o Alexandre falou, eu tenho muitos amigos, amigos mesmo, né? Não estou falando de colegas, estou falando de amigos na Federal do Paraná, e isso traz um extra, né, de alegria quando eu interajo com vocês, né? Já fui aí algumas vezes, e nesses últimos 2 anos... tive em pelo menos uma banca do Renato e agora dando esse seminário. Então, realmente, eu fico muito feliz também por ver vocês e conversar. Bom, eu mandei, quando o Tiago falou comigo, para não ficar enrolando e não ficar com aquele item na minha lista de afazeres, eu mandei o título e o resumo do artigo mesmo em inglês, mas eu decidi, o seminário está todo em português, né? A tradução não fica tão elegante, na verdade, né? Porque fica esse chutado aqui, mas que seja. Então, é um título meio complicado, né? Oscilador harmônico chutado por medições de spin. Um sistema tipo Floquet sem análogo clássico. Eu vou procurar explicar cada componente aí desse título com uma certa calma. Também gostaria de dizer que esse trabalho é em colaboração com o Bento Montenegro, que acabou o mestrado recentemente aqui no departamento, e com a professora Nádia Bernardes. Como o Renato brincou, né, eu tinha colocado aqui, este trabalho saiu hoje no Archive. Então, é a primeira vez que eu vou apresentar o seminário do tema, portanto, talvez ele não esteja tão redondo, digamos assim, mas, por outro lado, talvez seja o mais espontâneo. Né, a gente mandou para o Archive anteontem e ele saiu listado hoje. Tá? Então, pelo menos não é coisa velha. Eu vou começar, antes de realmente começar a apresentar o sistema em si que eu quero conversar com vocês, eu vou falar de alguns conceitos preliminares, né, para lembrar a quem não trabalha com isso, inclusive eu não trabalho também tanto com essas coisas, mas terminei me deparando, e também para os estudantes que porventura estejam assistindo, né? Então, eu acredito que se os estudantes captarem alguma coisa desses slides cinzas iniciais, já tem uma parte da minha missão cumprida. Bom, então, deixa eu começar a explicar, como eu falei, né, os termos que eu usei no título do seminário. Um deles é esse de chutado, né? O que é um sistema chutado? Bom, eu já vou como sistema base, né? Não necessariamente mas eu vou, já que eu vou falar de oscilador harmônico, eu peguei aqui uma Hamiltoniana de um oscilador harmônico, simples, né? Então, esse cara fica balançando aqui, né? E aí, o que é o chutado? O chutado é quando você acrescenta outro pedaço de Hamiltoniana, né, que é usualmente chamado de pente de Dirac. Né? É uma sequência de deltas, de distribuições deltas de Dirac, que aparecem com uma certa periodicidade T, né? Porque você vai crescendo o N, então ele vai aparecer em T2T, 3T, etc. Tá? Então, é por isso que diz que o sistema é chutado, porque aparece esse input energético aqui impulsivamente, né? Este período aqui, ele não necessariamente tem nada a ver com este período, com esta frequência que está associado ao período de oscilação natural do oscilador. Tá? Esse cara é um T0, né? Um 2π sobre ω0 é um T0, e esse aqui é outra coisa. Né? E, em particular, nesses sistemas, a razão entre a frequência ou os períodos natural e de chute, né, é muito importante para o tipo de dinâmica que vai ser desenvolvida nesse sistema. Né? Então, inclusive, se eu fizer esse T igual ao T0 do sistema harmônico, isso vai ficar sem graça, não vai trazer nenhuma física muito interessante. Né? Então, especialmente quando a razão desses caras é, por exemplo, irracional, é que aparecem coisas mais interessantes. Né? Em geral, esse sistema... Oi, pode falar. Eu não estou vendo o seu mouse.
Não sei se alguém está vendo, tá? Porque você com certeza está se referindo a alguma coisa que você está apontando, né? Tô. Ih, rapaz, como é que eu faço? O mouse não está aparecendo realmente. Assim vocês veem, não? Isso, aparece. Assim aparece. Que estranho. Então acho que é melhor talvez fazer assim, né? Assim sumiu de novo. Sumiu. Sumiu. Você pode expandir talvez a tela para ela ficar, mas daí não vai aparecer. O problema são os efeitinhos, Sim. né? Mas se você ajudar, né, na hora que você fala do Pronto, ômega eu vou, eu zero, o sabendo T-grande, disso, sabendo disso, eu vou ser mais explícito, tá certo? Eu vou esquerda, preferir direita, em continuar cima, assim. embaixo. Então, esta somatória, o que é chamado de pente de Dirac, né? E o efeito disso é que isso dá uma bagunçada no sistema e você tem, por exemplo, dinâmicas caóticas, né? Com essas coisas aqui no espaço de fase, eu estou aqui nessa figura no espaço de fase, bem complicadas, né? E, portanto, interessantes. Bom, como é que se estuda um sistema chutado quanticamente? Vocês vão me permitir o abuso aqui de dizer que basta pôr chapéuzinhos em cima de Q e P. Você transforma, você faz uma quantização canônica e aí você vai resolver a equação de Schrödinger para esse sistema, tá? Então, existem muitos estudos de sistemas quânticos que partem dessa contrapartida clássica, que tem, toda uma fenomenologia de caos clássico, tá certo? Então, o que eu queria dizer sobre o sistema chutado é isso, tá bom? Então, é um sistema tipicamente em que você acrescenta um pente de Dirac e isso traz efeitos bastante não triviais à dinâmica clássica e também à dinâmica quântica, tá? Bom, outro termo que tem no título é sistema de Floquet. O que é um sistema de Floquet? É algo um pouco mais geral, né? Os sistemas chutados são sistemas de Floquet, mas não necessariamente eu preciso ter aquelas deltas, né? Um sistema de Floquet, do ponto de vista da mecânica quântica, que é mais simples de definir, na verdade, do que na mecânica clássica, é um sistema que satisfaz essa condição dessa primeira equação aí, que é uma Hamiltoniana dependente do tempo, né? Mas com um caráter de periodicidade, ela se repete a cada período T. Então, você pode ser uma perturbação do tipo, daquele tipo, pente de Dirac, mas também pode ser uma perturbação mais suave, como essa que eu estou mostrando aqui na figura de baixo, esse potencial azul estático, né, harmônico, e essa perturbação aí dependente do tempo, mais periódica no tempo. Tá? Então, do ponto de vista de mecânica quântica, um sistema de Floquet é aquele em que o Hamiltoniano depende do tempo de uma forma periódica, só isso. A definição clássica requer outros ingredientes além da Hamiltoniana ser periódica, né? Porque tem certas questões de linearidade que na mecânica quântica são automaticamente satisfeitas porque a evolução quântica unitária é linear. Tá? Bom, então falamos de o que é um sistema chutado, tanto clássico e como quantizá-lo de maneira canônica, um sistema de Floquet. Esses sistemas de Floquet, eles têm despertado muito recentemente, e aí eu estou falando de uma janela talvez de 10 anos com um aquecimento nos últimos 2 ou 3 anos, né, da literatura, porque eles apresentam uma fenomenologia muito rica. Né? Deixa eu dar um exemplo. Um exemplo interessante do que um sistema de Floquet é capaz de demonstrar é um tal de cristais no espaço de fase. O que é isso? Veja, se você tem um potencial periódico, né, como num sólido, naturalmente, quando você for fazer alguma representação no espaço de fase, quântico ou clássico, você vai ter estruturas periódicas também com caráter cristalino, né? O interessante é que um sistema de Floquet ele só tem um mínimo. Eu estou prendendo ele ali no caso do oscilador harmônico especificamente, ele tem um mínimo,
né? Então, você não espera tanto que o espaço de fase mostre, revele um caráter cristalino, né? Mas este bater no sistema periodicamente no tempo termina gerando, a depender da razão, aquela razão que eu falei entre a frequência de chute e a frequência natural do sistema, né? Normalmente, quando essa razão é um número racional, né? Em particular, nessa figura amarela desse New Journal of Physics de 2018, essa razão é 1/4, ou seja, eu dou 4 chutes para cada período de oscilação natural, é interessante que a estrutura no espaço de fase torna-se cristalina, né? Então, você vê, eu tenho um único fundo de potencial para um único x aqui, porém, aparentemente, no espaço de fase começam a aparecer vários potenciais assim, efetivos, né? Em várias posições, onde, na verdade, o potencial real que está lá segurando o sistema só tem uma posição x, né? Isso ganhou muita força com esse artigo, essa Physical Review Letters de 2013. A partir dessa Physical Review Letters, você tem realmente um mundo de literatura sobre cristais no espaço de fase, né? Uma outra razão de por que sistemas de Floquet estão muito sob os holofotes é porque se conseguiu encontrar uma fenomenologia puramente quântica que remete a transições de fase no sentido de termodinâmica clássica que a gente tem, né? Eu confesso que eu nunca estudei muito esse aspecto em particular, mas também é uma área em que tem se atuado muito, né? Aqui é apenas um exemplo de um sistema de Floquet, um sistema magnético de Floquet, onde a magnetização, numa certa direção, diverge periodicamente, como é bem característico de transições de fase, né? Nesse gráfico aqui de baixo, né? Vocês estão vendo que em T, nesse tempo reescalado aqui, né, de meio, um e meio, etc., há uma divergência para menos infinito dessa magnetização, né? Então, isso é outro aspecto dos sistemas de Floquet que também são muito, tá muito sendo muito estudado, né? E aí você tem estruturas de banda por causa daqueles cristais, você tem estruturas de banda fractais, você tem cristais de tempo, que aí é outra coisa, é você fixar a posição e ver que a probabilidade de retorno tem essas recorrências que eu estou mostrando aqui no gráfico embaixo, tá vendo? Para 0T, 2T, acontecem recorrências, e isso terminou ficando conhecido como cristais de tempo, né? As pessoas são muito boas em dar nomes meio chamativos, às vezes, para coisas até simples, né? Aqui em cima, meus colegas de departamento, muito recentemente, em 19, também reportaram uma evidência de uma fase de Floquet no sistema fotônico. Então, esses sistemas de Floquet, estando os sistemas chutados dentro como um subconjunto, têm recebido muita atenção, né? Bom, o último ingrediente dessa parte preliminar que eu queria falar é o que é que, especialmente para os estudantes, né, o que é que a gente quer dizer com caos quântico, né? Porque, bom, aliás, eu prometo que esse editor de texto que eu usei aqui para fazer essa figura não vai ser usado com frequência no seminário, tá? Apenas umas duas vezes ou três. A gente sabe que nas primeiras aulas, quando você vai fazer um curso de caos hamiltoniano, o que é dito para você? Olha, um sistema hamiltoniano é caótico, né? Quando você pega duas condições iniciais no espaço de fase bem próximas e faz elas evoluírem sob a influência de uma mesma dinâmica idêntica, a mesma hamiltoniana, né? E após um tempo curto em que eles andam junto, eles começam a se separar de maneira exponencial, né? Isso, obviamente, até se atingir um tempo de recorrência, onde, né, dado que a energia é finita, os sistemas começam a voltar, etc. Mas isso é... Então, você define um expoente de Lyapunov, né? Que é como
essa exponencial, quão rápido essa separação exponencial, etc. Né? Então, se você quer ver caos quântico, a coisa análoga seria escolher no espaço de Hilbert dois estados bem pertinho um do outro, né? Psi, psi linha, e evoluir eles sob a mesma Hamiltoniana. Né? Então, como é que esse ver ele se afastar seria ver o produto interno entre eles e diminuir. Né? Só que isso não acontece, né? Porque psi linha de T, psi de T, é isso aqui, né? Esse ket você evolui assim, e este bra você evolui assim, né? Aqui com sinal mais, a mesma Hamiltoniana, e aqui o sinal menos. Então, esses caras se cancelam e você descobre que não só você não tem separação exponencial, como você não tem separação nenhuma, né? Isso é que, aliás, é por isso que a gente tem a dinâmica unitária, ela preserva o produto interno, portanto, o ψ' de T interno ψ' de T é igual ao que era no começo, e você tem isso aqui. Então, nesse sentido, não existe caos quântico, né? Porém, é verdade que um sistema classicamente caótico, né? Aqui mostrado à esquerda, quando quantizado, apesar de não mostrar caos desta forma óbvia, ele lhe dá sinais mais sutis de que ele vem da quantização de um sistema classicamente caótico, né? Um desses sinais é o chamado eco de Loschmidt. Existem muitos, eu escolhi esse porque é o que eu vou precisar. Né? Para computar o eco de Loschmidt, então, já que não há sensibilidade a condições iniciais, né? Você está vendo que aqui do lado esquerdo é ψ zero, do lado direito é o mesmo ψ zero, então eu não vario o estado inicial, e, na verdade, o que eu vario é a Hamiltoniana. Eu evoluo os dois estados idênticos por uma Hamiltoniana um pouquinho diferente, um H' e um H, onde elas diferem por um delta pequenininho. Tá? Então, no contexto de mecânica quântica, quem teve essa ideia foi o Asher Peres, já em 84, né? E aí ele pegou e calculou essa quantidade. Ele pegava o mesmo estado, evoluía por um Hamiltoniano um pouquinho perturbado e viu o que acontecia. Qual foi o sistema que ele usou? Foi um sistema misto, né? No sentido de que, para certos parâmetros, ele tinha uma dinâmica clássica regular, mas para outros parâmetros ele tinha uma dinâmica clássica caótica. Então ele quantizou, foi para a região regular, calculou o eco de Loschmidt, e foi para a região caótica e calculou, e aí ele obteve uma coisa interessante. Ele viu que, apesar de uma queda inicialmente muito parecida, na região regular havia recorrência. Vocês estão vendo aí esse gráfico com um R, dando uma subida após a queda, caindo de novo e subindo de novo. Enquanto que na região caótica, que é marcado aqui com esse C, né, a curva com esse C, ele cai e meio que não se levanta mais. Né? Um gráfico mais claro está aí na parte de baixo à esquerda, né? É um caso típico de um sistema que a gente diz que tem caos quântico. Né? O eco de Loschmidt cai, oscilando um pouquinho e morre. Ele não tem refluências, ele não sobe de novo. Tá? Então, isso é uma assinatura de que o sistema, antes de ser quantizado, apresentava caos clássico. Tá certo? Se você faz um gráfico não cartesiano, faz um gráfico esse de cima aqui, que é para um sistema que é um bilhar caótico, por exemplo, você faz um gráfico monolog, a queda é tipicamente exponencial ou gaussiana. Se ela for exponencial, você vê uma reta e aqui uma flutuação acima do zero, né? Mas muito pequenininho. Tá? Então, essa aqui é a assinatura de caos quântico. É você ter um eco de Loschmidt que cai e não levanta mais, fica oscilando ali em torno, um pouco acima do zero. Tá certo? Como é que eu estou me saindo com a ausência da setinha? Vocês estão conseguindo acompanhar? Aqui está tranquilo. Está tranquilo? Tá. Se não ficar claro alguma posição de algo que eu estou mencionando, vocês me avisam, tá? Que bom, gente, então, eu gastei, eu acho que quase 20 minutos nessa parte inicial, então eu quero entrar agora no sistema. Né? Eu quero propor um sistema chutado, mas que foge um pouco
a tudo isso que eu falei aí. Então, como ele tem alguns ingredientes, eu vou procurar fazer uma construção, tá? Então, a primeira coisa, muito simples, é um potencial harmônico, né? Então, eu tenho aqui a Hamiltoniana, essa primeira equação em cima, de um oscilador harmônico, né? Que tem uma frequência natural ômega zero, e eu vou colocar, para se mover dentro dele, um estado coerente, canônico, aquele cara gaussiano, tanto na representação X quanto na representação P, que descreve um movimento clássico, né? O Schrödinger descobriu isso antes de 1930, esses estados, como os estados que reproduzem o movimento do oscilador clássico, né? Então, é uma gaussiana que sai se movendo rigidamente, né? Assim, tá? Ela não se desmonta, né? E só para relembrar, esses estados coerentes são uma superposição, né, com coeficiente de Poisson, dos autoestados do oscilador harmônico. Esse rótulo Z, aqui no caso Z0, ele é um número complexo que se escreve dessa maneira que eu estou escrevendo aqui na segunda equação da direita, né? Um Q sobre B mais um IBP com algumas constantes. Este Q é justamente o centro, a posição do centro do estado coerente, e esse P são o centro do estado coerente no espaço de fase. Então, o estado coerente é uma bolinha no espaço de fase de incerteza mínima, né? E esse B justamente lhe dá, esse B, que é a última equação aqui à direita, raiz de H cortado sobre M ômega zero, ele lhe dá basicamente a variância na posição, a incerteza na posição, o que automaticamente lhe dá o inverso disso, a variância no momento, já que o produto é de incerteza mínima. Tá, então, eu tenho, de início, um estado coerente que desenvolve um movimento clássico sem perder coerência, sem interferir, rígido. E ele vai balançando aí. Tá bom, então, aí seria quando, se eu fosse fazer o caminho tradicional, eu diria, vamos colocar um pente de Dirac aí. Tá? Mas, em vez disso, o que é que eu vou fazer? Eu vou querer, de certa maneira, chutar esse sistema fazendo medições. Porém, eu não posso ser muito brucutu. Se eu fizer medições na posição direta, eu trivializo o problema. O cara vai colapsar para alguma posição e depois ele vai reiniciar o seu movimento e eu tenho meio que uma trivialidade aí. Então, o que é que eu pretendo fazer, né? Para ter uma medição menos destrutiva, para ela não destruir toda a informação passada. Eu vou tentar acoplar um grau de liberdade auxiliar, que no caso aqui vai ser um spin, vou tentar emaranhar spin com posição, e aí eu vou medir o spin. Isso vai afetar a posição, porém, não de maneira não tão destrutiva. Tá? Então, por isso, eu vou... Deixa eu passar aqui esse filme. Eu vou fazer o seguinte, eu vou considerar que este meu oscilador também tem um spin. Na verdade, eu preciso que ele tenha um momento magnético, né? E que a ele vai estar associado um spin, né? E que, portanto, ele vai enxergar campos magnéticos. Então, eu vou pôr um campo magnético, tá? Agora, para que realmente eu acople o spin com a posição, eu preciso que o campo magnético varie com a posição, de forma que o spin sente o campo magnético, o campo magnético varia com a posição, portanto, o spin vê a posição. Né? A ideia é essa. A variação do campo magnético vai ser essa que está escrita aqui embaixo, a mais simples possível, B de X, XZ. Então, por isso que você está vendo essa variação das setinhas de baixo para cima linearmente. Né? E a Hamiltoniana aqui embaixo fica como? Fica simplesmente a Hamiltoniana do oscilador harmônico agindo apenas no espaço orbital, né, no espaço de Hilbert orbital, essa identidade que aparece no primeiro termo é a identidade da parte de spin, né, e aí eu tenho um termo de acoplamento onde é basicamente produto interno de B com mi. O B depende de X, por isso entra esse operador X, e o mi vai ser proporcional ao sigma z, e as constantes de proporcionalidade eu meio que juntei nesse alfa aí. Tá bom? Então, eu consigo ter uma dinâmica em que eu, em princípio, posso ter uma chance de emaranhar posição com spin.
Agora, uma coisa sobre esse estado inicial de spin que eu chamei de key é que... Epa, eu esqueci disso aqui. Olha, só para os mais observados... Desculpem. Voltou aí, gente? Vocês estão vendo? Sim. Tá. Então, só para os mais observadores, alguém pode ter olhado e disse, ih, rapaz, B, campo magnético, B, X na direção Z, divergência diferente de zero. O cara está usando um campo que não obedece às equações de Maxwell, né? Obviamente, eu estou falando de uma restrição, tá certo? O campo no espaço tridimensional não é XZ, tá? Ele é outra coisa. Existe uma infinidade de campos que, quando eu tomo eles em y igual a zero, z igual a zero, eles podem sim ter essa forma e ainda assim terem divergência nula, tá? Só para ficar bem claro isso. Bem, então agora, para que de fato eu potencialize esse poder de acoplamento entre spin e posição, eu não posso escolher um estado inicial que seja alto estado de SZ. Por quê? Porque o campo já aponta na direção Z, eu vou ter um sigma Z aqui. Quando eu encontrar com alto estado, eu vou ter uma dinâmica desacoplada entre posição e spin. Não serve. Então, por isso, eu vou para o oposto. Eu vou para um cara ortogonal a um alto estado de sigma Z, por exemplo, um alto estado de sigma X. Então, esse aqui é a coisa. Eu tenho um campo magnético que varia na aponta na direção Z, varia na direção X, mas eu vou fazer daqui a pouco medidas em X. Por quê? Porque quando ele colapsar, desculpe, em sigma X, quando ele colapsar para algum dos autoestados de sigma X, a dinâmica subsequente dele vai ser não trivial, porque eu tenho um sigma Z aqui. Então, ele vai sempre ter uma dinâmica emaranhadora que eu vou medindo, tá? Daqui a pouco eu explico melhor. Mas antes disso, deixa eu dizer como é que funciona. Quando eu uso esse estado aqui, que digamos, o mais do x, tá? Esse s é mais um, tá? O menos do x, eu apenas coloco menos aqui em vez de mais. Então, veja, note que escrevendo o menos do x novamente em termos de autoestados de sigma z, mais e menos, esses caras sem índice são do sigma z. Quando eu faço isso, que vou fazer a evolução temporal, ou seja, que vou ver como a Hamiltoniana age nesses caras, né? Ou a exponencial da Hamiltoniana, quando a Hamiltoniana bater aqui, esse termo sigma, desculpe, aqui não, vamos lá. Quando a Hamiltoniana, olha, bater no primeiro termo do meu estado inicial aí em cima, Z0 mais, estão vendo? Quando essa Hamiltoniana lá de baixo bater aqui, como eu tenho um mais do sigma Z, olhando lá embaixo para a Hamiltoniana, isso vai virar um número mais um. E aí eu fico simplesmente com o segundo termo da Hamiltoniana como um cara que é raiz de 2 alfa sobre B, x. Acabou, porque a parte em spin já encontrou esse primeiro termo do estado lá de cima, né? E deu mais um. Para o segundo termo do estado lá de cima, quando a Hamiltoniana bater nele, esse sigma z que está aqui embaixo vai ver o menos do segundo termo do estado que está lá em cima e vai dar um menos. Portanto, quando eu olhar a Hamiltoniana aqui embaixo, vai ter um sinal mais raiz de 2 alfa bx. Resumo da ópera. O que sobra para a parte orbital z0 que multiplica o termo mais é uma Hamiltoniana do oscilador harmônico menos alguma coisa proporcional a x. E o que sobra para o termo orbital z0, que está multiplicando o menos do sigma z, é uma Hamiltoniana orbital, que é a do oscilador harmônico, mais alguma coisa proporcional a x. Então, eu tenho duas Hamiltonianas diferentes, efetivamente, agindo nesses dois z0. O que multiplica o mais e o que multiplica o menos, né? E eu posso simplesmente completar o quadrado desse x que sobrou, mais ou menos, na Hamiltoniana de baixo. E o resumo da ópera é que o primeiro z0 que multiplica o cara mais vê um potencial harmônico ainda, porém deslocado para a esquerda. É esse cara que está mais clarinho, esse potencial harmônico que está mais clarinho, colado no sinal mais.
Enquanto que a perna do estado Z0 menos, a parte orbital, esse estado coerente, enxerga um potencial harmônico mais deslocado para a direita. Só um momento, gente. Minha filha, eu estou dando... Desculpa, pessoal, minha filha estava empolgada aqui, não sei se vocês estavam ouvindo. Pois bem, então o que acontece é que quando eu ligo o campo magnético dessa forma, cada estado de cada ramo desse, cada estado Z0 evolui para um estado coerente ainda, porque o potencial tem a mesma frequência, diferente. Tá? Então, resumindo, eu tenho esse cara, cada um desses estados Z0, que está multiplicando aqui o cara da esquerda e o cara da direita, o mais e o menos, evolui de forma diferente. É fácil ver como ele evolui, porque ele evolui num potencial harmônico com a frequência natural, ele só está deslocado. Então, você consegue ver isso analiticamente, tá? Aqui eu vou dizer daqui a pouco o que é esse V, ele é simplesmente é proporcional àquela constante de acoplamento, né? E eu para não estar escrevendo esse coisão aqui, eu vou definir esses dois mapinhas, Z mais e Z menos, que dão esses rótulos dos estados coerentes que são gerados pela evolução, tá? Portanto, depois da evolução desse estado, que é a primeira equação, depois de um tempo t, né, eu passo a ter esse estado aqui, a quarta equação, né, já novamente escrito não em termos de mais e menos de z, mas em mais e menos de x. Por quê? Porque a próxima etapa é fazer uma medida em sigma x, tá? Esse v nada mais é do que aquele fator de acoplamento normalizado por h cortado ômega zero. Tá bom? Eu sei que foi um pouquinho denso esse slide, mas acho que vai ficar mais claro daqui a pouco. Tá? Então, vocês veem o seguinte. Agora vamos... Quer dizer, eu em vez de considerar uma... Eu vou começar agora a fazer uma metralhadora de medições de sigma x. Então, é como se eu tivesse, em vez de um pente de Dirac, um pente de von Neumann. Medidas estroboscópicas de sigma x. Né? E esse é o terceiro ingrediente, tá bom? Então, o sistema está montado, né? E agora eu vou mostrar a vocês que, de fato, essas medidas funcionam como chutes e que esse sistema apresenta várias características interessantes, igual aos sistemas de Floquet tradicionais. Mas note, a minha Hamiltoniana não depende do tempo. A Hamiltoniana, de fundo, é estática. O que dá a pancada são medidas, né? Então, é essa que é a coisa diferente, né? Então, veja, a primeira medição, o que é que acontece? Eu tenho aquele estado que é a evolução de cada Z0 diferente, porque ele estava num ramo diferente de spin, né? Depois eu escrevi em termos da base sigma x, porque eu vou medir x. Se eu, por exemplo, medir menos, o meu estado orbital vira esse aqui, né? Z mais menos S0, Z menos. S0 é o estado inicial mais ou menos do x, né? Se eu medir, por exemplo, mais, eu obtenho esse estado. Então, você vê que eu obtenho os mesmos quetes, né? O que muda é a fase, tá? Se eu obtiver menos ou se eu obtiver mais, tá? Em ambos os casos, o que eu tenho, então, após a primeira medição é o quê? Uma superposição coerente de dois estados coerentes, algo assim. Não precisa ser simétrico assim, e normalmente não é. Então, é como se no espaço de fase eu tivesse uma bolinha inicial, que é o Z0, aí ele evolui de acordo com aquela separação que o campo magnético gera. Quando eu meço, eu obtenho dois caras cuja fase relativa vai depender se eu obtive mais ou menos. Tá? E a coisa que eu achei impressionante é que a gente conseguiu calcular analiticamente todas as posições de todos os estados coerentes para N medições. Então, veja que eu posso obter mais, menos, mais, menos, enfim. O fato é, obviamente, eu não vou demonstrar, mas nós obtivemos todos os possíveis mapeamentos, né? Então, a gente achava que precisaria fazer isso numericamente e, depois de meses, nós conseguimos chegar nessa expressão, o Bento chegou nessa expressão, que dá todos os estados coerentes dado um tempo, né? E aí
É claro, isso é metade da história. Então, por exemplo, eu comecei com esse estado coerente, aí evoluí, fiz a primeira medição, obtive esses dois. Depois evoluí por mais, depois de um tempo T, obtive mais, até que depois na última rodada que eu mostro aí, eu já tenho esse mapa aqui com essas oito possibilidades, tá? Então, o que é que vai acontecer? O meu estado final para o sistema, para uma dada realização, após um certo número de medições estroboscópicas, né, caracterizadas por esse conjunto S1 de K, S2 de K, S3 de K, onde K identifica qual desses conjuntos eu estou falando, tá vendo? Sei lá, eu tenho 2 elevado a N conjuntos desse, né? E todos os possíveis estados a gente também conseguiu calcular analiticamente. Eles são superposições coerentes dos estados coerentes naquelas posições no espaço de fase gerada pelo mapa que nós calculamos analiticamente e com coeficientes que dependem dos resultados das medições de spin. Novamente, não vou me ater a detalhes técnicos, mas o fato é que a gente resolveu o problema por completo, né? Então a gente tem o resultado analítico e agora a gente pode chegar na parte interessante, digamos assim, tá? Por exemplo, como é que a energia média sobe? A gente sabe que em sistemas quicados, tipicamente a energia vai subindo, né? Mas ela pode cair também, mesmo em sistemas chutados, vindos de quantização canônica, que não é o nosso caso, né? Então, aqui, por exemplo, eu escolhi uma certa razão entre a frequência natural e a frequência de medição, e aqui eu selecionei entre as 2 elevado a 10 possíveis diferentes resultados, conjuntos de resultados de spin, duas para mostrar a vocês. Nesse caso aqui, os resultados de medição de sigma x deu menos, mais, etc. Aqui outros resultados. Então você vê que a coisa é muito errática, né? Eu posso ter até mesmo uma queda de energia, aqui uma subida de energia, né? Então a coisa é bastante errática e note que isso não é totalmente esperado, no sentido de que todos os estados são primos uns dos outros. Eles são composições, superposições coerentes dos mesmos estados coerentes. O que mudam são essas fases, ou mais ou menos um. Mas isso é suficiente para dar essa bagunça, né? Sobre essa energia aqui, esse tracejado, é que mais para o fim eu vou mostrar que a gente também conseguiu fazer todo o cálculo das médias no ensemble de todas as possíveis realizações analiticamente, e a gente mostra analiticamente que a energia média cresce linearmente no ensemble, né, com o coeficiente angular bem especificado, dependente de certos parâmetros. Tá bom? Olha, aqui você vê que o sistema, a energia dos sistemas, desses dois, duas realizações, né, elas começam a diferir apreciavelmente para n igual a 6. Então, eu decidi fazer um retrato no espaço de fase via função de Usini, do psi k em n igual a 6 para esse cara e do psi k para n igual a 6 desse cara. E vocês veem que realmente o resultado é uma bagunça e é muito diferente um do outro, né? Note, esses dois caras vêm dos mesmos pontos no espaço de fase, só as fases variando, né? Então, não deixa de ser surpreendente. Bom, essa bagunça toda, né, essa variância tão grande nos padrões, nas energias, levou a gente a pensar: tá, será que dá para definir um eco de Loschmidt? Será que eu tenho caos quântico nesse sistema? Note, esse sistema não vem da quantização canônica de um sistema clássico. Esse sistema não tem análogo clássico, porque um ingrediente dinâmico dele é medição. Então, esse sistema, diferentemente do que eu vinha falando antes, ele é puramente quântico, ele é nativo da mecânica quântica e ele não tem um análogo clássico. Eu já estou aqui com quase 40 minutos, né? Vou apertar um pouquinho que eu passo. Bem, agora, como é que eu vou definir o eco de Loschmidt? Eu vou botar de volta aqui aquela definição. Você pega o mesmo estado inicial e propaga cada um deles por um Hamiltoniano um pouquinho diferente. Ora, mas no meu caso, eu tenho medições atrapalhando a evolução unitária periodicamente. E aí não é justo eu dizer, olha, é claro que vai dar uma super queda na correlação, porque veja, como eu estou fazendo uso de uma espécie de moeda quântica, né?
Se eu fizer, por exemplo, o eco de Loschmidt do mesmo estado inicial para esses resultados e esses aqui, é claro que vai decair. Mas eu posso chamar isso de caos quântico? Não. Eu estou botando dentro do pacote do eco de Loschmidt uma moeda, né, que, claro, vai levar o sistema para lados diferentes. Então, eu quero definir um eco de Loschmidt que me atrapalhe mais, na verdade, que eu vou fazer o seguinte, eu vou não só pegar o mesmo estado inicial, mas eu vou comparar caras que, né, eu posso fazer uma medida, uma realização, deu mais, menos, menos, mais, mais, mais. Aí eu faço outra realização com a Hamiltoniana um pouquinho variada. Mas eu vou repetir ela até que eu tenha a sorte de todos os resultados de medida de sigma x darem iguais. E aí sim eu vou comparar a superposição. Então, dessa forma, definindo o eco de Loschmidt dessa forma, né, pode ser visto como uma pós-seleção, comparar sequências idênticas de medições de spin, né? Ou seja, eu vou pegar o mesmo conjunto de outputs e comparar, né? Evoluindo com a Hamiltoniana levemente diferente. Então, aí, você não pode dizer que se eu enxergar um decaimento tipo caos quântico, isso é por causa da aleatoriedade introduzida pelas medidas de sigma x, né? Um outro detalhe mais técnico é que a variação da Hamiltoniana, eu usei uma variação na largura do potencial harmônico, deixando a frequência de medição intocada. Agora, para que tudo fique consistente, eu precisei variar concomitantemente a massa do sistema, de forma que eu estivesse realmente lidando com o mesmo estado inicial nos dois casos. Porque se eu vario só a frequência, vocês estão vendo na última equação aqui debaixo do B, né? O B vai variar. E o B é a largura do estado coerente. Então, eu estaria variando isso. O que é que eu faço? Eu vario a massa um pouquinho de forma a compensar isso, de forma que realmente o meu estado inicial nos dois casos tem o mesmo Q, o mesmo P e as mesmas variâncias. Tá? Então, é isso. E o resultado que, para mim, foi surpreendente é esse aqui. Temos, sim, a assinatura de caos quântico. Tá? Especialmente nesse gráfico da direita, que eu vou explicar o que é, né? Esse aqui é o eco de Loschmidt. Olha, veja que a variação na frequência é de uma parte em 100 ou de cinco partes em 1000, né? O vermelho e o verde, tanto na esquerda quanto na direita, né? Com variações correspondentemente pequenas na massa. Então, e aqui é com aquela pós-seleção, tá? Eu estou comparando trajetórias que evoluíram sob Hamiltonianas um pouquinho diferentes e com rigorosamente os mesmos resultados de sigma x em todas as realizações, em todas as medidas. O que é que difere da esquerda para a direita? Na esquerda eu usei exatamente os parâmetros dos gráficos que eu vinha mostrando aqui, ó, tá? Só que mais adiante vocês vão ver que existe uma ressonância nesse sistema, né, que dá para ver quando você faz a coisa no ensemble, que eu vou fazer em 10 minutinhos já, né? Então, na ressonância, ou seja, existe uma frequência de medir que, comparada com a frequência natural, entrega o máximo de energia ao sistema. Então, aqui, eu fui para a ressonância aqui na direita para potencializar um possível efeito de caos quântico e, realmente, é algo bastante conclusivo, né? O eco de Loschmidt cai abruptamente, né? Oscila um pouquinho e fica ali balançando em torno do zero, entre 10 a menos 2 e 10 a menos 8. Tá? Então, essa é a primeira mensagem que eu queria passar. A gente achou um sistema que desafia um pouco aquela coisa de dizer que caos quântico é o estudo dos sistemas quânticos que têm correspondentes clássicos que são caóticos. Esse sistema claramente tem uma assinatura de caos quântico e não tem um sistema clássico que está por trás dele, tá? Alexandre, quanto tempo eu tenho mais? Tiago, quanto tempo ele tem mais? Ah, uns 10 minutos. Será que dá? 3? 10 minutos. 10? Dá sim. Obrigado. Então, bom, novamente, eu não vou falar de detalhe, mas a gente também conseguiu pegar cada estado daquele, fazer a soma no ensemble e aparece esse resultado aqui de cima relativamente surpreendente, que
quando você considera todas aquelas possíveis realizações são equiprováveis, né? Mas note que o Bra e o Ket que estão aqui compondo esses projetores que somados dão o operador densidade, não são os psi, eles são os z, né? Então há um cancelamento e nenhum estado, né? Note, nenhum estado é o z sozinho, desculpa, aqui, ó, tá vendo? Claro, a soma dos projetores de cada um desses psi kn com suas probabilidades é o operador de densidade. O fato é que um monte de coisa se cancela e eu fico com aquele resultado lá, como se fosse um ensemble microcanônico, né? E cada estado coerente desse fosse um microestado, né? Então, isso simplifica bastante as coisas. A gente consegue calcular a energia média no ensemble e aí mostrar analiticamente que ela... Note que o tempo aqui não é esse cara. Isso é o período de medição, né? Esse T, né? O tempo aqui é discreto, é o N. O N é o número de medidas, né? Então, a gente consegue determinar isso analiticamente. E esse é um resultado possível para sistemas de Floquet que vem de quantização canônica de um pente de Dirac. Eu estou mostrando um exemplo aqui de uma tese de doutorado que estuda justamente o oscilador harmônico com um chute tipo delta. Tá? Com essa expressão aqui do valor médio de energia, a gente consegue calcular a potência média entregue entre cada medição, né? Esse R, gente, é a razão já entre o período ou as frequências de medição e natural. Tá? E o fato é que quando você plota essa potência em termos dessa razão, você encontra uma ressonância, um máximo absoluto, e essa ressonância é uma equação transcendental, portanto, é um número irracional, né? Esse R que satisfaz isso é 0, 3, 7, 1, 0, etc. Né? Então, ou seja, eu, grosso modo, faço quase três medidas para cada oscilação natural do sistema, e isso, quando eu faço isso, eu entrego o máximo possível de energia para o sistema. Né? Então, voltando para o eco de Loschmidt, rapidamente, quando eu uso isso, o decaimento é ainda mais crítico. Né? Então, eu mostro que, pelo menos em torno da ressonância, eu tenho sinais de caos quântico muito claros. Né? Bem, além disso, quando eu vou olhar, eu consigo resolver toda a dinâmica no espaço de fase. Né? Um primeiro resultado surpreendente é que os valores médios de X e P são completamente insensíveis a tudo isso que a gente fez. Eles ficam naquela elipse que o oscilador harmônico moraria se ninguém mexesse com ele. Né? E aí você pode se perguntar, mas como é que a energia vai subir se ele não está espiralando para fora? A energia sobe todinha na conta das variâncias. Aí sim, enquanto que para a situação do oscilador harmônico fica em paz, quando você plota as variâncias, ela fica, seria esse pontinho azul parado. Né? Para esse caso da gente, a gente tem variâncias que aumentam com o tempo, tanto em X quanto em P, e daí vem o aumento da energia. Tá? E o mais fascinante é que quando você plota a função de Ozimy, formam-se cristais no espaço de fase, igual a quando você tem sistemas de Floquet tradicionais, né? Como eu já tinha mostrado, naquela tese com o sistema quicado, naquele paper do New Journal of Physics, aliás, com o mesmo R, viu? Aqui o R é a razão entre a medida, a frequência de medição e a frequência natural, e aqui embaixo o R, que para esses gráficos também é um quarto, é a razão entre os kicks do pente de Dirac e a frequência natural. Né? Então a gente consegue chegar em cristais também nesse sistema, né? E eles têm propriedades muito distintas, na verdade, que é o seguinte, a gente pode congelar esse cristal sob demanda, porque assim que eu formo um cristal desse, isso aqui é no meu gráfico de cima, ele está, para a direita, está aumentando o tempo. Tá? Então, eu começo de um único, né, pontinho no espaço de fase, vou evoluindo daquele jeito e fazendo medidas e vai se formando um cristal. Né? E depois, se eu mudo para uma medida metralhando, né? Eu entro no efeito Zeno e eu posso
simplesmente congelar esse cristal sob demanda, né? Para outras razões aqui, também racionais, eu obtenho coisas muito parecidas, né, com também outros cristais, outros padrões estruturados no espaço de fase, né? E interessante que quando eu vou para uma razão irracional, em particular aquela transcendental da ressonância, né, eu não obtenho exatamente um cristal, eu obtenho uma tentativa de se colocar pentágonos aqui. Não sei se vocês estão percebendo que o sistema tenta se arrumar com pentágono, mas não consegue, porque pentágono não ladrilha o plano, né? Você tem, então, um fenômeno que é comum em física da matéria condensada, de estado sólido, que é o de frustração geométrica, né? Então, isso também é uma característica interessante. Bem, gente, então, com isso eu acabo, eu só quero rapidamente, então, passo a dizer qual é a mensagem que eu queria passar. A primeira coisa é a própria definição do sistema, né, que meio que amplia o conjunto de sistemas que a gente pode chamar de sistemas chutados, né, onde aqui a gente usa o papel dinâmico de medições num grau de liberdade emaranhado com aquele que a gente está observando, né. A gente também obteve evidência de caos quântico sem um sistema clássico subjacente, o que é outra coisa interessante, né. Obtivemos também esses cristais no espaço de fase, quase cristais, para frustração geométrica, como em sistema de Flocquerete tradicionais, né? Isso abre todo um espaço para uma espécie de engenharia de sistemas desse tipo, usando multicorpos, armadilhas com íons, etc., né? E, claro, algumas perguntas, né? Será que também dá para ver coisas parecidas com transições de fase ou cristais de tempo? Coisas que eu comentei naquela introdução, né? Bem, era isso. Obrigado pela atenção e pela paciência. E estou à disposição aí para perguntas. Muito obrigado, professor Fernando. Então, agora nós abrimos a nossa sessão de perguntas, né? Quem quiser fazer pergunta para o professor Fernando, né? Pode abrir o microfone e fazer diretamente. Muito obrigado. Eu que agradeço. Oi, Fernando. Oi, Alexandre. Então, eu contei 5 segundos aí, ninguém se manifestou. A primeira pergunta que eu gostaria de saber é se vocês pensaram em um experimento, porque como é que ficaria essa história de medir aí? Alguma coisa resistiria a isso? Pensamos, resistiria, sim. Uma parte muito desenvolvida do programa de computação quântica com íons armadilhados é justamente você manipular grau de liberdade interno, né? Não necessariamente é um spin, pode ser 2 níveis de energia, mas pode ser spin também, né? E medir no fim do processo. Então, você pode, por exemplo, com um átomo, uma armadilha atômica, armadilhar um átomo, né? O estado coerente seria o grau de liberdade vibracional, né, desse átomo dentro da armadilha, que é aproximadamente harmônica para baixas energias, e você pode usar um laser pulsado para fazer medidas estroboscópicas de spin, por exemplo. Então, isso é realizável, sim. Certo. Né? E aí você não destrói o spin. Você mede o spin numa direção que não deixa ele parado depois que a medida acaba, né? Você mede no sigma X e aí ele começa a evoluir de maneira não trivial, porque a Hamiltoniana tem uma parte que aponta no sigma Z, né? Então, aí você vai e repete o processo, exatamente como eu descrevi teoricamente aqui. Claro que não é uma coisa trivial, né? Por exemplo, normalmente você faz essas medidas num ensemble de átomos, né? Então, para você ver a parte de caos, né? A parte dos cristais, não, pode ser num ensemble. Mas para ver a parte de caos, você teria que aprisionar um átomo, um íon, né? Isso já é bem mais difícil, mas é possível também, se faz,
desde a década da década de 90. Certo. Então, dá para projetar a SPIN, né? Que é isso, né? No fundo. Dá sim. Dá para projetar. E deixa a dinâmica rolar, né? O que você não consegue fazer é com fóton, né? Porque normalmente você medir a polarização num fóton, você absorveu ele. Né? Então, mas com átomo, íon, elétron, talvez, né? Num dispositivo de estado sólido, isso dá. Certo. Tá bom. Eu vou continuar. Posso, tá, né? Quando você definiu o seu eco de Loschmidt lá, então, você mexeu só no potencial harmônico. Naquela lambdazinha lá, por que você não mexeu nele? Não? Deixa eu... Você diz esse aqui... É alfa. Por que, né? que eu não mexi no alfa, né? Olha, porque... Porque eu podia mexer no ômega zero. Eu não tenho uma resposta. Eu diria o seguinte, esse seria o segundo momento. Mas a primeira mexida que a gente deu já funcionou. Né? Mas, claro que a gente vai fazer esses testes. Né? Isso é uma coisa, né? Como eu disse, o artigo apareceu no Archive hoje. Então, algumas coisas a gente não fez, apesar de que, claro que nós olhamos o eco de Loschmidt para algumas dezenas, tá? Não foi uma coisa assim, mas não foi um teste extensivo, variando muitos parâmetros, etc, etc. Né? Mas claro que a gente pode sim fazer com esse alfa, inclusive porque isso tornaria mais simples a questão de não mexer com a massa, né? Paralelamente com a frequência e tal. Né? Então, isso está nos planos, mas é um bom comentário. Tá. Aí, essa história de não ter caos, né? Porque aí você tem um sistema também de 2 graus de liberdade, né? Um spin, um grau de liberdade canônico. Uhum. Nesse sistema aí, sem o chute, vocês verificaram se não tem caos? Não tem. Não tem. Verificamos. Não tem, fica bastante trivial, simplesinha a dinâmica. Certo. Não tem. Não que isso seja problema, que semana passada a gente teve um seminário aqui também sobre aqueles OTOC, né? Out of Time, Ordered, que também, em princípio, tem assinatura de caos sem ter Ah, tá. análogos caos clássico, né? Sei. Qual é o sistema? Ai, ai. Mas aí são muitos átomos, né? Isso. Temperatura, essas coisas. Não, porque, né? Assim, um argumento pode ser, olha, quando você vê o eco de Loschmidt numa cadeia de spin, você está vendo sinal de caos quântico num negócio que não tem análogo clássico, porque spin não tem análogo clássico, né? Mas aqui é diferente, porque a gente está vendo isso num grau de liberdade, que é de posição e momento, que existe classicamente, né? Então, se for de spin, aí eu diria isso, mas eu não conheço esse tipo de... Eu também não estudei, não. E só para fechar, então, Fernando, que eu abro Tá. o resto do pessoal. O Renato já levantou a mão ali. Tá. Então, você criou esses cristais de superposição, né? Que aquilo lá, na verdade, é a função de onda do seu átomo, né? Espacial, e aí ela parece que ocupa realmente uma rede, né? Agora não é do átomo, tá? Alexandre, Ah, porque é no assim. PQ, né? É no espaço de fase. É isso, né? Não é. É porque é o seguinte: a de um cara solitário seria assim. Tá entendendo? Esse cara é no ensemble. É quando você faz uma Passado. média sobre todas as possíveis realizações de resultados daquela sequência de sigma x, né? Então, mas é muito fácil, na verdade. Isso é um comentário que eu também. Esse cara aqui, se você fizer uma única realização que é dada por isso aqui, né? Se você esperar esse cara sofrer descoerência, ele vira isso, né? Ele vira esse cara. Então, você não teria, na verdade, para ter esse estado Roux aí, você não teria que realizar todo o ensemble, você poderia também simplesmente fazer uma coisa, realizar a trajetória e esperar que ela sofresse decoerência, que ia virar cristal também. Certo. E aí você falou que se você parar de chutar, congela aquela Não, se configuração, você né? parar de chutar, não. Se você girar o botão e ficar chutando muito rápido, tá. Aí, por efeito Zeno, você congela. Ah, tá certo. Tá bom, Fernando, vou passar a bola aqui, tá? Tá. Passo.
Tá bom, obrigado. Obrigado pelas Valeu, filho. perguntas Obrigado aí. você. Valeu. Obrigado você. Oi, Fernando, obrigado Oi, pelo Renato. seminário, viu, cara? Muito legal o seminário, a proposta muito interessante, né? Como sempre, sempre vem alguma boa ideia lá de Pernambuco, né? Muito legal. Ah, joia. E, bom, eu fiquei com uma questão que é a seguinte, né? Por exemplo, se você ajustar a frequência de medição para a frequência natural, você ganha alguma coisa desinteressante, como no caso do câncer? Totalmente desinteressante. Totalmente. Deixa eu te mostrar aqui. Deixa eu te mostrar aquele gráfico da ressonância. Ó, razão igual a 1, o que é que dá? Zero de input de energia. Está vendo aqui embaixo? Não faz nada. O sistema fica evoluindo como se nada tivesse acontecido. Por quê? Porque aquela superposição que não é autoestado de sigma Z, né? Quando você vai medir o sigma X, ela termina aquele tempo sendo o suficiente para ele voltar para uma trivialidade que dá a mesma coisa. Então, nada acontece para nenhum múltiplo inteiro de R, nada acontece. São justamente os zeros, né? São as antirressonâncias aqui, né? Então, acontece como no caso clássico. Pois é, a minha pergunta vai um pouco na direção de entender se, quer dizer, eu não sei nem se a resposta para isso é trivial, classicamente falando, né? Mas qual é a diferença entre algo que seria um caos realmente hamiltoniano e uma aleatoriedade introduzida pela medição, sabe? Ou Sei. seja, como a gente pode realmente afirmar que esse Loschmidt eco que você está vendo aí, o eco de Loschmidt, ele não é algo que também se manifestaria se você tivesse uma fonte de aleatoriedade ali, sabe? Mas veja, aí é que eu estou falando, a aleatoriedade que eu introduzo digamos assim, pela moeda quântica que eu jogo periodicamente foi retirada aqui. Porque eu só comparo estados pós-selecionados para os quais todos os resultados da moeda quântica foram iguais. Certo, mas em cada medição existe uma aleatoriedade do que vai sair naquela medição, né? Não, existe, exatamente. Mas veja que se a primeira medição desse cara deu mais, a primeira desse cara deu mais. Então, tem essa aleatoriedade, mas eu estou obrigando esses caras a cancelarem, de certa forma, esta componente, né? Aqui, tudo que se refere à medida de spin deu idêntico, né? Então, eu não sei, eu tenho a impressão que isso aqui que sobra, né, realmente é algo da evolução. É claro que tem a ver com a medição, mas é de um jeito muito sutil. Porque, claro, se não tivesse a medição, não teria caos quântico, teria nada. Né? Então, evidentemente, é a medição que introduz isso. Agora, é meio sutil, porque eu estou tirando toda a parte de caminhada aleatória, que claramente faria esse eco cair rapidamente, né? Mas aí seria roubo, né? Eu tirei. Né? Então, sim, evidentemente é por causa da medição, mas é algo sutil que está acontecendo aí. É algo que a medição leva para o espaço de fase, mesmo quando eu faço uma pós-seleção de todos os resultados da moeda quântica iguais, sabe? Então, assim, respondendo, eu não sei de responder completamente, de maneira completamente satisfatória, mas eu acho que a parte óbvia da aleatoriedade introduzida pela medição do spin está fora. Não, eu entendo. Acho que é uma boa maneira de tentar realmente cercar essa questão, né? E aí, eu estava até me perguntando isso também, né? Quer dizer, se ao invés de fazer a medição lida, né, colapsante ali após Isso, cada isso. intervalo, né, se Sim. não seria interessante aquela história da medição não seletiva ou não lida, não Isso, sei. isso. A medição não seletiva daria isso aqui, ó. Daria esse cara.
Tá. Daria esse cara aí. É outra forma de realizar o ensemble. É você simplesmente fazer a medição e não registrar. Aí, fazendo a medição não seletiva, você teria esse estado, e aí você veria toda essa fenomenologia que tem a ver com o espaço de fase, com os cristais, com a ressonância, né? Certo. E isso ainda seria diferente de você fazer o traço parcial, sem fazer medição alguma, quer dizer, só deixa os dois sisteminhas evoluindo. Seria porque essa soma aqui, o número de termos que essa soma tem, é 2 elevado ao número de medições. Uhum. Entende? Então... Mas digo, a física que resultaria dali seria não interessante, não sei se chegar a... Sem a medição, checar. Seria. Ela é bonitinha, tá. Mas é um problema de livro-texto. Tá. Tá legal, Fernando. Muito obrigado aí, viu? Valeu. Parabéns. Obrigado, gente. Foi um prazer, viu? Se alguém tiver mais alguma pergunta, eu estou também à disposição. Não tenho... Eu, do meu lado aqui, eu não tenho hora. Bom, Thiago, então acho que está contigo a bola. Se não temos mais perguntas, né, novamente agradeço aí pela apresentação, professor Fernando, né, foi muito, muito interessante, muito legal, e né, desejo uma boa tarde para você e para todos os presentes. Obrigadão, pessoal. Tá bom. Até a próxima. Gente, muito obrigado, espero que na próxima interação com a Federal do Paraná eu esteja presencial.